não tem líder aqui não. Eu não vou sair daqui. Ué, qual é a lei que me proíbe de sair? Enquanto não tiver nome, RG, CPF, quem vai pagar os prejuízos não vai sair daqui. Nossa, isso é a Constituição que fala? É a Constituição que fala. Responsabilidade civil, administrativa e penal. Administrativa penal. Cadê? Aonde tá isso na Constituição? Vamos esperar o advogado, velho. Entendeu? Engraçado, né? A escola ensinou isso lá, né? O Barro Branco, né? Que prejuízo que ele tá falando? Entendeu? Ué, o que é isso que estão falando? O quê, ó? Ele só falou que pode sair só se tiver nome, CPF, RG do líder. É, Barro Branco ensinou bem, mas todo mundo tem nome, CPF, RG. A polícia militar não foi comunicada, a prefeitura não foi comunicada, então não dá para aceitar isso aí, gente. Tem que ter uma organização. A questão da comunicação envolve, mas não envolve a questão de existir alguém a ser identificado como líder. Alguém tem que comunicar. Não, a comunicação. Nós estamos procurando alguém que comunica. Que se responsabiliza pelo movimento. Ele vai dizer assim, eu vou falar. Mas movimento onde está isso na Constituição? Desculpa, onde está na Constituição? Existe a prévia comunhão em alguma lei. Isso está exigente da liderança. Não, estou debatendo muito. Eu não gosto muito de debater. Eu tô no comando da operação. A regra vai ser essa. Eu tô colocando a regra. A regra vai ser essa. Vocês podem se manifestar em local público, certo? Porém, eu quero que apareça algum representante, alguma pessoa que responda pelo grupo. Responda pelo grupo. Eu quero nome, RG, alguém que responda pelo grupo. Se vocês quiserem traçar um itinerário, predeterminar um itinerário e determinar um destino, a PM vai garantir o direito de vocês se manifestarem e vai acompanhá-los até o destino de vocês. Só que eu quero que seja uma coisa organizada, sem quebra de ordem. Senão a PM vai ter que agir. Então, essa é a minha última palavra, tá? E não agora, vou se vocês mais. Quiserem permanecer. Posso perguntar para o senhor agora? Pois não, pode falar. Onde está escrito para ter liderança? Na lei. Que um protesto de rua tem que ter alguma. Está escrito o seguinte: tá escrito, qual é o seu nome? É Bruno. Bruno, onde está escrito? Posso RG, dá sua identidade. Por quê? Eu quero saber quem você é. Por quê? Eu sou o Coronel Félix, comandante 7 Batalhão. Quem é você? Eu sou o Bruno. Então, mostra sua identidade. Deixa eu ver sua identidade, sua RG. Não, na verdade, eu quero saber. É o direito de identificação. Eu tenho direito de fazer com você. Cadê a sua identificação? É a sua, Coronel. Aonde está escrito a lei de identificação? A liderança em algum.